Você acha que bruxismo é só apertar de dente? Existem dois padrões principais: quem range e quem aperta. Quem aperta costuma ter dor de cabeça, dor muscular, tensão no pescoço. Quem range costuma ter desgaste nos dentes, fraturas e restaurações quebradas. Se você trata todo mundo com a mesma placa, isso é ignorar o padrão muscular e o sono da pessoa. Comenta acordei assim, se você sente dor ao acordar.